Plants, fish, and animals of the Brazilian tropical forests are part of the natural patrimony of the Brazilian people. And the oldest knowledge of these natural resources is that of the traditional populations, indigenous, riverside, rubber tapping, fishing, and agricultural communities. O manejo dos lagos, principalmente na Amazônia Central, ele é embasado, totalmente solidificado pelo conhecimento das populações tradicionais. No caso dos lagos, pelo conhecimento dos pescadores tradicionais. Esse conhecimento, ele é fundamental para que os cientistas, os pesquisadores e outros conhecedores da região possam trabalhar políticas públicas e ação governamentais. The pilot program for the protection of the Brazilian tropical forests has made a great contribution towards the production of knowledge on the conservation and sustainable use of natural resources. The science and technology sub-program was created, aimed at the strengthening and development of research in the Amazon, as was the monitoring and analysis support project, aimed at strategic studies, assessment, and the disclosure of results. Coordinated by the Ministry of Science and Technology and executed by the CNPq and the FINEP, the Science and Technology subprogram focuses its efforts on the strengthening of the following Amazon research centers, the Emílio Gueldi Museum in Pará and the IMPA. Besides the strengthening of these centers, also funded were projects involving focus research, lake and forest management, and the recovery of degraded areas. Overall, more than 110 projects were carried out through these research networks, which produce information that was disseminated at scientific events and publications. Eu fui coordenador de um sub-rede chamado Conserva Amazônia, que engloba vários projetos trabalhando com serviços ambientais de conservar a floresta amazônica. A parte do meu grupo específico é sobre carbono, de evitar efeito estufa, emissão de gases de efeito estufa com desmatamento, e de valorar os serviços ambientais da floresta em geral. Em termos de nossa pesquisa de carbono, avançamos na quantificação da quantidade de carbono na floresta amazônica em diferentes lugares, especialmente no arco de desmatamento. But the contributions of the Science and Technology subprogram are not limited to perfecting forest management and degraded area recovery techniques. The subprogram also produced useful information used to perfect the Brazilian Forest Code. The Amazon rainforest and the development of the region have their own characteristics. And to better understand its problems and find solutions, the strengthening of research centers was fundamental. Esse projeto PPG-7 fazia muito sentido associar o Instituto Nacional de Pesquisa na Amazônia de Manaus e o Museu Gueldi de Belém, porque são dois centros de referência na região e conhecidos no mundo inteiro. A Comissão Europeia acordou uma subvenção de 5 milhões de euros no período 94-98 a esses centros, o que permitiu para esses centros de dobrar o orçamento de funcionamento deles. Acho que foi um apoio bem sucedido, com várias pesquisas extremamente relevantes e, sobretudo, o que é muito importante para nós, o estabelecimento de redes internacionais com outras instituições nacionais e internacionais às quais esses dois centros foram associados. Bom, acho que foi evidente para o Ministério, bem como os doadores, que para começar a fazer ciência de qualidade, de excelência na Amazônia, tinha que recuperar as coleções nos dois grandes centros, o INPA e o Museu Gueldi, porque no mundo inteiro esses dois centros são conhecidos como centros de referência em ecossistemas tropicais. Mas em 92, no começo dos anos 90, os dois centros estavam começando a perder essas coleções. E não se faz pesquisa, não se faz ciência de qualidade sem esse grande acervo de coleções que tem no Museu Gueldi e no INPA. At the Manacapuru Lake, the subprogram carried out studies at the fishing communities. The studies collected traditional lake management information,
increasing knowledge on the aquatic species, as well as of the conflicts between the riverside communities and the commercial fishermen. Ninguém tinha mais o peixe de qualidade para comer. Só comia peixinho muito fracassado, muito fraco. E os peixes maiores eram tirados antes para comercializar. Chegou a esse ponto. A fome chegou aí, não, vamos frear aqui, vamos parar. Ainda podemos segurar 3 anos. 3 anos. De 3 anos para frente, aí os peixes começaram a aumentar, porque é rápido. Você sabe que se você proibir um lago, preservar um lago, no período de 1 ano você já vê a diferença. Já vê a diferença que aumenta peixe de toda a qualidade. The advantages of conducting research through networks are many, especially when environmental issues are involved, where the answers to the problems research are generally multidisciplinary in nature. A criação dessas redes só foi possível a partir de um processo de preparação que foi feito bem no início do PPG-7, apoiando a infraestrutura de centros de pesquisa, o que estimulou a cooperação interinstitucional dentro e fora da região. Como resultado dessas atividades de pesquisa, nós podemos citar, primeiro, o apoio à parte de políticas públicas, como é o caso da BR-163 Sustentável, o plano de prevenção e combate a queimadas, e também a melhoria da qualidade de vida do cidadão, como é o caso dos planos de manejo para recursos pesqueiros. O desafio que nós temos à frente com essa iniciativa do PPG-7 é criar mecanismos que possam manter essas redes de pesquisa em longo prazo, uma vez que essas redes de pesquisa envolveram um esforço significativo de articulação de diferentes setores da academia e da sociedade brasileira. Through the AMA, the knowledge produced by the pilot program's projects was organized, evaluated, and disseminated. The results were disseminated through debates, seminars, workshops, courses, and various publications, which generated actions and products such as the Constructing Knowledge and Constructing Monitoring and Evaluation Systems CD collections, the perfecting of a database on the Amazon through the BCDAM, publications of the Studies and Monitoring and Evaluation series, and 700 documents on the pilot program organized on a CD.